Fala galera, pra você que não me conhece, eu sou a Vanessa, moro no Japão e estou começando mais um vídeo aqui no meu canal. Sejam todos bem-vindos. Galerinha, a gente tá na luta aí de um quarto por dia. Hoje será o quarto das crianças. Ainda não sei exatamente o que eu vou fazer aqui. Eu queria trazer a cama pra cá das crianças e o berço do Zaki. Eu consegui com que o Zaki dormisse boa parte da noite no bercinho dele hoje. Peguei, acho que hoje ele. Era umas 5 horas da manhã, que foi quando ele acordou pra mamar. Né? Porque ele já tem 1 ano, então ele já tá comendo comida, já tá comendo fruta, tá comendo Danone, tá comendo igual a gente, né? Então não tem a necessidade de ficar acordando de 3 em 3 horas, de 2 em 2 horas, pra ficar dando mamar mais pra ele, tá? E ele conseguiu dormir no bercinho dele. Então o objetivo é mais um pouquinho, é trazer a cama deles pra cá, né? No caso, esse é o lado do Zaki e esse é o lado da Laís. Por enquanto tá essa bagunça aqui, ó, Daiana. Só que a gente vai terminar com essa bagunça aqui hoje. O objetivo hoje é arrumar aqui, ó. Tirar as roupas que não servem mais. Tanto pra ele quanto pra Laís. Isso aqui, ó, tá vendo? Tá tão cheio, né? Que a gente só foi comprando, comprando, dobrando, vai pegando, vai guardando aí, ó. Dobrado tá, né? Mas tá bagunçadinho, né? Porque tá muito cheio. Então a gente vai ter que tirar aqui hoje as roupas que não servem para eles. E vou dar um grau aqui no quarto. E vamos ver como é que vai ficar o resultado final. As roupas que a gente traz lá de baixo, ó, lavada aí. Tudo dobrado aí, ó. Tá vendo? Essa daqui é a minha do papai. Essa daqui é a das crianças. E é isso. Hoje a gente vai deixar bonitinho. Se você não viu. Né, os vídeos anteriores, vai voltando aí que tem aí uma sequência de vídeos aí. Eles conseguiram, graças a Deus, dormir. Eu não vou mostrar meu quarto, porque eu mostrei no vídeo anterior. Então volta o vídeo aí pra você entender melhor. Papai, e aí? Vamos lá? Vamos lá. Sai desse celeiro aqui. Ele vai querer sair também. Você tá no seu bercinho, boletinha de amor. E ela está na cama dela. Quer ver o vídeo completo? Volta um vídeo aí anterior. Hã? Qual que é a sua ideia? Ah, vamos tirando, vamos tirando. Tirando vamos. Por aonde? Não, a gente vai ver, ó, a gente tem essa mesa de computador que a gente levou pra baixo, depois trouxe pra cima, depois fez não sei o quê. A gente vai desfazer dessa mesa também. O pai já tirou foto, colocou no site pra vender. A gente tá tirando bastante coisa que a gente não usa mais e tá colocando num site aqui no Japão pra gente poder se desfazer dessas coisas, tá? Né, que a gente não tá usando mais, porque eu acho que é bom, né, a gente se livrar de algumas coisas para entrar coisas novas. Eu já consegui vender bastante coisa, vai acompanhando o canal aí, ou volta os vídeos aí que vocês vão ver como é que tá ficando a nossa casa. E no final, depois eu faço um tour aqui pela nossa casa, porque tem gente que não conhece a nossa casa inteira, tá bom? Então vamos lá. Primeira coisa, eu vou querer desmontar isso aqui, porque isso aqui também vai sair daqui de casa. Mais pra frente eu quero comprar um trampolim bem grande para as crianças para poder brincar lá fora, porque o Zaki já vai estar maiorzinho, né? E aí esse daqui não tá servindo mais aqui pra Laís aqui, não. E tá perigoso, né? Porque o Zaki não tem a proteção do lado, sabe? Não tem a proteção do lado. Aí ele sobe aqui, eu tenho medo dele cair. Então a gente vai tirar esse aqui. Todo cuidado é pouco, com o menino ainda. Bandinha! É, elefante. Como é que ficou, dá uma olhada lá, como ficou bonitinho. Tive que colocar esse negócio aqui pra cá, normalmente ele fica aqui, ó. Fica assim, ó. Só que o senhor Zaki descobriu a tomada ali, então a gente tem que esconder ela aqui, ó. Senão ele fica puxando esse negócio aqui, então. Jeitinho brasileiro.
Olha lá. Ficou ajeitadinho, estão brincando ali no sofá, ali, ó, sentadinhos. E agora aqui é o que vem aqui, ó. Ai, Jesus amado. Senhor amado. Vai começar aqui a reforma de tudo isso aqui, hein? Vamos lá? Mãe, a minha de pandinha tá lá no carro. É, vai lá olhar no espelho pra você ver. É roxa essa. Calma aqui, né? Põe aqui pra ver. A minha toca tá lá no carro. Vamos trocar essa roupa? Um, dois, três e... Um, dois, três e... Um, dois, três e... Vai ficar bem bonita! Vem lá mostrar pra eles quando você tá bonita, vai. Vem lá eles colocar uma roupa bonita, vem. Pode trocar de roupa. Eu queria pôr um vestido. Tá, vem aqui que eu vou escolher um vestido pra vocês. Esse aqui? Esse. Esse? Vamos dar uma rodadinha. Quando você rodar, você vai estar de vestido, hein? Vai lá mostrar pro pai. Galera, consegui arrumar o armário do Zac. O armário não, é gaveteiro, né? Que fala. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O do Zac ficou arrumadinho, ó. Coloquei as calças, pijama conjuntinho ali do lado. Aqui eu coloquei as camisetas de manga comprida com os bodyzinho também. Aqui eu coloquei... Opa! Aqui eu coloquei as camisetas... Camiseta... Opa, essa camiseta é pra cá. E aqui eu coloquei as roupinhas de verão agora, shortinhos. Aqui eu coloquei os bodyzinhos, tipo macacãozinho de verão. E aqui... as meinhas, lencinho umedecido. Esse daqui eu vou guardar uma roupinha dele, né? Pelo menos uma ou duas roupinhas eu vou guardar de quando ele saiu da maternidade e quando ele era pequenininho, né? E aqui tá uns lencinhos, umas toalhinhas ali do lado. Do Zac ficou filé. Vou mostrar pra vocês o tanto de roupa que eu tirei do Zac, galera. Tudo isso aqui, ó, eu tirei do Zac, dá uma olhada. Muita roupa, né? Ih, minha alergia atacou, né? Mexendo com pano, esses pelinhos aí, sobe pra dentro do meu nariz. Nossa, eu fico... Vou parar um pouquinho pra fazer o almoço. E eu já vou decidir o que eu vou fazer com essas roupinhas aí. E aí eu conto pra vocês, belezinha? Papai tá dando comida pro neném hoje. Coisa mais linda, é porque come tudo. Coça. Dá uma olhada como come. Coça. Para de coçar, filha. Ó, tem cenoura, macarrãozinho pra ele. Salmão. Não, a gente compra salmão pra dar pro Zac. Ó, tem arroz, feijão, peixinho, macarrão. Manda ver, Laís. Não quer mais, não. Tá batendo. Quer não? Ela começou a bater. E agora eu vou fazer o estrogonofe mais tranquila, né? Porque vai dar uma hora, ó. Meio-dia 43. Já tá o arroz pronto aqui. Aqui tá o frango. Vamos começar os trabalhos pra fazer um estrogonofe bem gostoso aí pra mim e pro papai. Gente, agora é meio-dia e 47. Papai me desafiou. Falei pra ele que até 1h30 o almoço ia estar pronto. Sabe o que ele falou pra mim? Ha! Duvido, então espera aí. Falei pra ele, nunca subestime uma mulher. Calma aí, gente, tô com a faca na mão, né? Nunca subestime uma mulher. Aí, ó, pia limpinha com sucesso, pia limpinha com sucesso. O franguinho já tá quase pronto aqui, ó. Aqui já tá cozido. Vamos acrescentar aqui o... Vou acrescentar os ingredientes agora. Eu tenho aqui ketchup, mostarda, champignon e o creme de leite. Ai...
Eu vou colocar um pouquinho de molho de tomate, tá, pessoal? Vou colocar aqui, ó, 2 colherzinhas de molho de tomate. Vou colocar 2 de ketchup também, ó, bem cheia. Não sei se vocês estão conseguindo ver. 1, 2. Uma. 2 de mostarda. Pra quem perguntou se a gente não usa mostarda. Que delícia. E agora pra fechar com chave de ouro, o cheiro já tá gostoso, eu vou colocar o creme de leite. Baixei um pouquinho o fogo, vamos deixar dar a cremosidade agora. Que hora que é, mãe? Cadê o arroz? Mãe, essa comida aqui não vai matar minha fome. Tem muito mais lá na panela. É que eu quis fazer um pratinho bonitinho. Ah, você colocou até uma árvore aqui. Assim. Coloquei até uma arvrinha. Ficou bonitinho. Que hora que é, papai? Eu não tô preocupado com a hora, não. Hã? Quem tá preocupado com a hora? Você? É? É, né? O que, que você falou? Quer ficar pronto pra janta? Galerinha, vocês viram aí? Almoço concluído com sucesso. Ai, barriguinha cheia, que gostoso. Comenta aí como é que vocês fazem os seus estrogonofe. Galera, vamos lá agora. Falta o lado da Laís aqui, ó. Eu vou arrumar. Vou arrumar, vai ficar arrumadinho dela. Dela vai ser mais fácil, vai ser mais tirar as roupas dela, né? Porque eu... Usar que a gente tem que ter noção, mais ou menos, né? Porque não dá pra ficar experimentando a roupa, né? Nele, né? A da Laís eu já tenho uma noção, né? Porque são 4 anos, né? Que eu tenho ela, então... O show já tá limpinho aqui, já passei um paninho e tal. Então, vou tirar aqui as roupinhas. As calças da Laís estão tudo na canelinha, tá tudo bem curtinha. Então, eu vou ter que tirar no dela aqui. Ainda dá pra usar, né? Dá pra ficar em casa, né? Mas eu vou tirar, porque... A gente tem que se desapegar das coisas. Não pode ficar muito apegado nas coisas, porque senão não entra coisas novas pra vocês. Então, se vocês estão muito apegados numa coisa velha, desapega disso, desapega disso, pra entrar uma coisa nova pra vocês, tá bom? A gente guarda coisa velha e não entra coisa nova. Você fica com dó de comprar coisa nova, não? Vai embora, tem que ir embora. One eternity later. Galerinha, enfim, terminado. Jesus amado, meu Deus do céu. Da Laís que eu achei que ia dar menos trabalho, foi o que mais deu trabalho, galera. Enfim. Enfim, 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 olha. Pijaminhas, meinhas. Camisetinhas desse lado, shortinhos desse lado. Blusa de frio, aqui também tem mais pijaminha. Mãe. Blusa de frio, ela ficou com um pouco agora. O que significa aquelas roupas? Em cima do meu sofá. Ah, é? Seu sofá? Sim. Dá uma rodadinha aí, mostra seu vestido, pessoal. Peraí. Vestido bonito.
Mas não serve mais pra você, filha. Ela quer pôr, mas não, não adianta, não serve mais. Vai ficar com um bumbum pro lado de fora, não dá. Mamãe, eu acho que não serve pro Zac. Como é que o Zac vai pôr vestido, meu anjo? Ele é homem. Homem não veste vestido, minha vida. Mas ele fica... Ele vai ter um vestido dele? Não, vida. Ele tem a gavetinha dele. Ai, meu Deus. Bom, galerinha, aqui eu coloquei as calças. As calças de inverno, ela perdeu tudo, tá? Agora só tem essas fininhas. Ainda bem que agora vai entrar o verão. Aqui eu coloquei o uniforme da escola. E agora ela vai usar bastante vestido, né? Então tem vestido aqui, ó. Né? E é isso. Vou mostrar pra vocês aqui o tanto de roupa que a gente tirou. Galera, tudo isso aqui de roupa foi que a Laís perdeu, olha. Naya, é roupa pra Dedéu. Ó, camisetinhas, tal. Tudo que ela perdeu, pessoal. Já era. Aperta ali o botão. Vai, gente. Ela pegou shorts, né? Saiu correndo. Papai, o que, que você tem a dizer das roupas que ela perdeu? Ah, isso aí tava... Já faz 4 horas. É a primeira vez que tira... Não, não é a primeira vez, não. Já tirei. Não é a primeira vez? Não, já tirei outra vez. Ela tá crescendo, tá esticando. Normal. Tá esticando muito, né, amor? É, é. Normal. Eu já tô... Bom, galera, papai falou que é normal, então tá bom, né? Eu sou criança. Não falou que... Vai ficar sem? Então tá bom, né? Bom. Pelo menos já sou criança, né? É. Por enquanto, né? Daqui uns dias você vai trabalhar e vai ganhar dinheiro pra mim, né? Mãe. E você que vai comprar roupa pra mim. Eu não vou cortar madeira, não. A Laís tá assistindo muito o João. Como que é o nome daquele lá? O quê? João Pé de Feijão? Ah, Pé de Feijão. É João Pé de Feijão. É por isso que ela tá falando que eu não vou cortar madeira. Bom, galerinha, é isso aí. Papai vai anunciar num site pra vender baratinho isso daqui, tá? Porque eu não vou dar de graça, né, pessoal? Porque pra comprar, eu também tive que desembolsar dinheiro. E aí depois a gente vende, a gente compra uma blusinha, compra uma calça. Eu não sei, depois eu falo pra vocês o que, que vai dar pra comprar com o dinheiro das roupas da Laís que vendeu nesse site, tá bom? São tudo roupas boas, ó. Ó, tudo moletom da Gap, tá vendo? Mãe, aquela roupa aí da minha vestido? Vestido... Calça, jeans, ó, nova. Usou poucas vezes, ó. Mãe, é um vestido. Não, filha, esse é um conjuntinho da Mini, ó. Esse aqui é um conjuntinho da Mini, ó. Achei que não serve mais pra mim, né? Não serve mais pra você, filhinha. Vai lá com o papai, vai. Bom, galera, é isso aí, né? É um modo de você ganhar dinheiro agora na crise também, tá? Veja algumas coisas que você não tá usando dentro de casa. Libere espaço. É para entrar novas energias. Não tô dizendo que essas coisas que eu tô mandando embora tá com energia ruim. Pelo contrário. Eu tô me desfazendo. Não, ai, que dó. Não, com amor, né? Porque a gente usufruiu nossos filhos, né? Então, eu tô mandando energia boas, né? Pra essas coisas que as pessoas possam usar também. E usufruir da mesma maneira que a gente usufruiu, que a gente cuidou. E é isso aí, família. Eu vou ficando por aqui, ó. Deixa o like aí pra nós. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Um beijo. Bye, bye. Oi.